vendo aqui, ó, gente, uma mocinha aqui, ó. A gente nem fez vídeo nada do canal Vida na Roça, uma abobrinha, ali um arrozinho. Fiz é só pra... Daqui a pouco aqui eu vou fritar uma carninha de porco. Só vim mostrar a labareda aqui pra vocês, gente, desse fogão. Quase um fogo. Um fogo? É fogo. Um fogo? É. É? Meu Deus, né, gente? Olha o tamanho da boca disso. Vou fritar uma carne de porco aí, gente. Vou gravar aí pra vocês uns pedacinhos aqui do nosso dia a dia hoje. Beleza, galera? E olha só, gente. Tem uma surpresa aqui pra vocês. Pera aí. Olha só, gente, quem tá aqui. Quem tá aí? Meu Deus, pelo amor de Deus. Olha só quem tá aqui, ó. Olha o que a vozinha tá fazendo, gente. Aí, nossa, irmã, nossa. Deixa eu mostrar, gente, ó. Olha aí, gente. Novamente, né? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. O que, que a vovó tá fazendo? Mãe, a vovó tá fazendo coxinha. A vovó tá fazendo coxinha? E quem tá aqui? Daniel, vem dar um oi pra galera, Daniel. Mãe. É? Filmando, eu ia filmar você lá dentro, lá. Ainda bem que você veio aqui. E a vó? Oi pra galera aí, vó. Oi, galera. Tudo bem? Estou aqui na casa do meu filho, passeando um pouquinho. Pena que este ano não vai dar pra mim ir pro sítio, né? Mas só aqui na vila mesmo. Já Deus a preparar outra vez, a gente vai pro sítio. É. Vou ver só. Não vai dar. Vai ter vídeo, gente. Da vó lá no sítio esse ano. Não vai ter vídeo no sítio, só aqui mesmo. Mas olha aí o que ela tá fazendo pras criançadas aí, ó. Coxinha. Né, amor? Olha lá minha mãe lá. Oi, mãe. Dá oi aqui pra galera. Gente, eu comecei esse vídeo mesmo na sabe assim? Sem dar oi, sem nada. Eu peguei e fiz, entendeu? Senão o dia passa e a gente acaba esquecendo de registrar os momentos, né, amor? Você nem se preocupando em fazer vídeo agora, que tá recebendo visita aí, né? Pois meu irmão saiu, dá uma esporteada, tá por aí. Achei que ele vinha com a família, só veio ele, só. Ele trouxe minha mãe e o Daniel, né? Então, ele tava querendo ir pro sítio, daí tá chovendo. Aí não sei se vai dar pra nós ir pro sítio, né? Vamos amanhã pro sítio lá. Eu e meu irmão, mas tô achando que ele não vai, não. É? Não tá muito com coragem, não. Então, gente, a gente tá aí, ó. A avó fazendo coxinha, eu tô lá no almoço. Jesus tá aí. Amanhã café vai ser. Café da tarde vai ser isso aqui, olha. Tá aparecendo vozinha mesmo. Café da tarde hoje. Isso, gente, que eu não pude nem fazer nenhum ainda. Eu tô falando pra ver se ela deixa uma massinha aqui pra mim fazer. Mas olha lá, já deu quantos ali, vó? Ali já tá com 26, 29, 34 já. A vó fez o aniversário do Hélio o ano passado, né, Hélio? E agora a vó já tá fazendo. Essa coxinha é uma coxinha das melhores coxinhas que existe no mercado. Não vai encontrar, na verdade. É que a dona Elza vendia coxinha, né, vó? É a coxinha mais temperada que tem. Coxinha mais gostosa. Bem feita. Que eu já comi na vida. Filho, é aquela coxinha bem temperada. Oh, aí, ó. Ah, você já dá pra ver aqui, gente, olha aí, ó. Ó, pessoal, bem amarelinho. Todos os tipos de cheiro verde aqui, então é bem temperadinho mesmo. Minha família, todos eles falam, mãe faz uma coxinha, ô, vó faz uma coxinha, aqui, mãe, tô com vontade aqui, de comer mãe, uma coxinha. Esses dias mesmo fiz umas coxinhas lá e chamei a minha neta, que tava desde a gravidez dela, tava se batendo, queria comer umas coxinhas. Fiz lá e avisei, ela veio correndo. Correndo lá pra casa tomar café com coxinha. E eu vi, já também chorei e ela veio correndo fazer coxinha. Ah, tô brincando, gente. Mas, gente, é isso aí, ó. Estamos aí, ó. Volta na lida. Vamos dar. Como é que fala? É, a avó não veio pra passar o Natal, né, gente? Ela vai logo. Não quer passar o Natal com nós. Infelizmente, esse ano não vai dar pra passar o Natal pra ela. É, tá escuro. Seu aniversário, esse ano a vovó não vai poder fazer coxinha também no seu aniversário. Tô achando. O Hélio faz aniversário dia 8 de janeiro, gente. Uma data que é aqui, início de ano. Bem contramão das festas, né, Hélio? Escuro. Logo depois do Natal, dia do novo.
Deus foi ele, quer dizer, ano novo, né? Primeiro de ano. Daí dia 8 já chegou o aniversário dele. Daí as festas. Ano passado a vovó fez coxinha pro aniversário dele. Esse ano o vovó não vai estar lá. Vamos levar umas dessas daí. É verdade, vamos congelar e guardar. Fazer o bolinho pra ele lá no sítio, que eles vão estar de férias. Dois, três, terceiro ano dele passar já de férias lá no sítio, né? Olha lá, gente, o fogo tá saindo pra fora lá, ó. Eu vou lá fritar minha carne, né, gente? Porque... Vou devolver a ferramenta lá do senhor assim que eu emprestei pra poder atender. Então é isso aí, galera. Logo, logo a gente volta aí que a avó terminar das coxinhas. Eu finalizo por aqui. Voltamos depois, gente. Porque senão o almoço não sai. E não dá pra ficar filmando, né? Todo mundo, né, mãe? Não. E o fogo tá lá, gente. Vamos lá ver o fogo. Gente, não repara minha bagunça aqui, que hoje eu tô sem água de novo. Ó. Aqui, ó. Banhinha de porco. Eu vou fritar uma carninha de porco, né, gente? Um pouco, antes de terminar o almoço, né? É, né, porque a avó manja muito, é muito rápida, ela não... É, se eu não deixar... Pra quem fazia coxinha, quantas coxinhas a senhora fazia pra vender em média, avó? Ah, o Gilson, na verdade, ele vendia 100 coxinhas por dia. Então, imagina, eu... 100 coxinhas por dia. Hã? Ah, naquele tempo ele vendia R$1 a coxinha. Baratinha, baratinho, tão baratinho hoje baratinho. Em dia. Não, desse tamanho mesmo. Desse tamanho? Meu Deus, gente, é muito grande. Pega lá, vó. Uma pro pessoal ver. E a massa também é temperada, gente. A vó temperou a massa também com cebolinha, salsinha. Olha o tamanho. É, e não é mixaria de recheio, não, hein? É, o recheio que eu coloco aqui. Olha, gente, olha, essa quantia aqui, ó. Daqui pra mais. Umas grandonas, né? É. O que que você tá chorando? O que que você tá chorando? Onde o pai foi? Hã? Pra levar o ferramenta lá no coração. Dá oi, Agatha, pra galera. Então, gente, é isso aí. Eu vou lá. Daqui a pouco eu volto aqui, vó. Se a senhora quiser ir fazer, não deu. Eu tenho que preparar a carne ainda. Não, deixa um pouco normalizado. Então é isso aí, gente. Vou lá, senão não sai esse almoço. E daqui a pouco o cunhado chega e não tem comida, né, gente? É isso. E aí, gente, já coloquemos a carne pra fritar. Só que ela tava um pouquinho congelada, né? Mas daqui a pouco ela frita aí, gente. Temperei com alho. Uns temperinhos, hein? Buscar mais lenha, gente. Olha o tamanho desse fogão, gente. Ele consome muita lenha, mas tem que ser torona mesmo. Isso aí, gente. Tá muito quente mesmo. Mexer aqui. Dá até passar a carne aqui, ó. Prato, não, mãe. Gente, vou mostrar aí, ó. Você tá comendo bem pouquinho. Não mostra, não. Misericórdia. Carninha de porco, ó. Só vou dar uma filmadinha. Vou colocar esse prato do Gilson no quarto, vai dar várias visualizações. Aí, gente, vocês acham que o Gilson come um pouquinho? Ó? Não, deixa eu dar um zoom lá, gente. Aí, ó. Será que é magrinho, ó, a finura dele? Quase grossurinho. Mãe. Fala aí, vó, tá bom?
Tá uma delícia, gente. E aí, Gonçalo, tá bom? Ótimo, Gonçalo também. Carninha Gonçalo, de porco. O Gonçalo é meio magrinho desse jeito, porque ele não come também. Deixa eu ver, Gonçalo. Não, mostra. Então, gente, é isso aí, finalizar o vídeo. Finalizar esse vídeo aí. A galera almoçando já tá tarde, né, galera? Trazemos. Não, muito bom. Trazemos o almoço aí. A carinha do Gonçalo, gente. Ah, gente, é, você já conhece que o conhece, Gonçalo, conhece, não conhece? É. Ó, vocês não. Vão conhecer agora. Irmão do Gilson. E aí, gente, é parecido com o Gilson? Nem. Olha bom. Lá. Eu sou muito mais bonito. Dona Elza. Olha o Daniel aí, ó. E? Dos irmãos, eu sou mais bonito de tudo. E aí, Gonçalo, você não tem nada a declarar, né? Carninha de porco, caipira, sítio, uma delícia. Feito no fogão ali ainda, melhor ainda. Olha só, muito gente. Show. Isso aí. Então, a galerinha tá um pouco espalhada, a água tá lá, a mãe tá tirando, mas já vamos finalizar aí, gente. Tchau, galera. Obrigado por assistir nossos vídeos. Até a próxima. Que? E tem mais um aqui pra me tirar ainda, gente. Então, tem que finalizar. Tô filmando. Ela filmando, tirar um prato dela. Agora vamos lá pro pratinho da mãe. Vem, Gaeta. Quer papar? Olha aí, ó. Não filma o pratinho, não. Te ver, mãe? Ah, isso aí. Então é isso aí, galera. Nossa, vai. Eu digo que eu saí da empresa, vocês eram um pai dessa mãe, uma turma que fica. Nova, turma, mas não é.